Galera, estamos aqui para mais um vídeo de Roblox aqui no canal e hoje eu estou jogando um negocinho de morrer. Gente, vocês não acreditam que eu sou um passarinho? Vocês vão ver. Tá, isso não é uma boa ideia. Oi. Não, quero aquilo. Isso, dinamite. Tum. Eita, não. Que eu caí. Que? Gostei do look. Vou no canhão. Que da hora. Eita, tem um copo aqui. Caramba, eu não sabia. Eu coloco na pia depois. E foi assim que o copo foi na pia. Quanto o balão não chega? 40. Agora tem que estar o canhão. Espero que esse canhão funcione pelo menos. Hey! Nossa! Pera, tem que correr. Foi quase que eu cheguei. Tá. Agora é melhor eu voltar. É melhor mesmo. Não. Eu sou uma parte desse balão. O balão vermelho. Não. Joga eu pra lá. Quase. Enquanto o balão só. Cadê o balão? Sumiu? É, deve ter sumido. Ui. Que bom que não teve. Nossa, eu joguei o cara também. Travou um pouquinho. Nossa! Esse tiro. Ali. E aí, mano? Tudo bem? Me ignorou. Coitado de mim, ô. Não pode fazer isso, não. Não pode, não. Muito bem. Tchau. Fica deitada mesmo. Pronto, caiu. Mal comigo. Como que eu. Ai, eu nem pulei do negócio. É, tablet não dá. Sério, gente. Tablet, se você tentar, nunca vai dar. Tô morta. Balão. Nossa! Tchau!
Nossa, que eu consegui passar! Oh. Tá, esse lugar travou demais. Não! Bora. Eu clico. Ah, vão clicar, eles vão clicar. Eita. Não me derrube. Olha aqui. Ele começa a encher muito, caramba. Ele começa a jogar a pessoa. Tera. Não! Eu consigo. Nossa, travou um pouquinho, tá travando. Nossa, o negócio. Tá muita pessoa aqui, então. Balão não só. Ah, caramba. Ah, ele vai subir. Nossa, ele bateu. Subi. Não. Não, como que eu caí? Nossa. Eita. Não. Ele. Dinamite, isso! Não, eu preciso ir para outro lugar. Ai, caramba. Ai, dinamite. Ah, não vale mais a pena. Pegar o meu pé. Ah, não. Eita, o cara caiu. Ei, ele me puxou. Aê! Sai daqui. Não me puxa, não. Sabia mesmo, né? Devia puxar. Devia mesmo. Menino safado. Nossa. Ui. Que pose os dois? Ah. Oi. Eu sou o passarinho. Ai. Passarinho. Isso que é pose. Hey! Vai logo! Nossa, eu vi essas caindo. Aí. Não quero subir. Começar a subir. Não. Não. Pera. Isso. Me joga pra lá. Isso. Isso.
Isso. Eles acham que eu tô lá, mas não tô. Eu subi. Novo título. Eu subi no balão. Ah, ele também tá aqui. Oi. Prazer te conhecer. Tamo aqui. Muito melhor do que lá embaixo. Olha lá. Nossa, que eu vi. Agora vamos tentar assim. Eu tipo. Me deixe. Eita. Não! Ai, ele foi muito rápido. Me deixa levantar! Só porque ele demorou um montão pra levantar. Nem longe foi. Cai em cima dos dois. Ó. Eita, não, pera. Não é pra ficar. É pra ficar atrás. Oh, caramba. Tipo assim. Tipo assim. Nossa, só dá pra ver lá explosão, explosão, explosão. Bora tentar outra coisa. Já fiz balão de mármore, hein? Uma escada. Crianças nunca fazem isso. E uma escada rolante. Ah, mas sim também. Eita. Ah. Nunca fazem isso, crianças. Nossa, eu tô caindo mesmo? Que é isso, hein? Tô caindo! Vai demorar uma vida pra cair. Eita. Rock and roll! Pera. Tá. Cai, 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 cai,
Só quando eu falo bem baixinho. Ei! Ah, que bom que ele não bateu em mim! Que bom que não foi muito doloroso. Não me bate. Não me bate! Caramba, para de me bater. Pegar o checkpoint. Não é um checkpoint mesmo, é um spawn point. Pelo menos se for. Ai. Depois a gente vai pra esse negócio de metal. Tão subindo e tão subindo. Tararara. Não, não desce aqui, por favor. Eu digo pra tu. Obrigado. Linha. Cai. Nossa, ele caiu na escada. Tá. Pras Olimpíadas. Nossa, se eu dar reset. Morri. Eu morro para sempre? Vocês não querem aqui. Quero reiniciar. Esse é um lugar. Você está andando normalmente. Você está andando normalmente. E o amigo, você vai salvar seu amigo. Não preocupe, seu amigo. Eu vou te salvar algum dia. Eu queria te salvar, mas eu não posso. Ai. E eu morri. No mesmo lugar. Ou será que ela me empurra? Lindo dia, lindo dia. Ela me empurrou, me empurrou. Eu sei que a internet dela tá ruim, hein? Ou é minha? Não, é dela. Tá, isso não é legal, não. Você não vai ganhar a corrida. Haha, vou te pau. Ela teleportou. Duda Moreno, o que é isso? Ah, é ela. Não sabia. Cadê ela? Eu aqui. Não! Eu. Uhul! Eu. Ai. Ui, ui. Isso doeu. Isso doeu. Se você gostou, não esqueça do seu like. Espero
Espero que você gostou do vídeo e deixe o seu like. Se você for se inscrever, aperta o sininho. Então, até a próxima aí. E...